Fala galera do YouTube, estou aqui passando mais uma vez agora para falar desse aplicativo aí bacana que é a TCU, essa rede social que é muito parecido com o Facebook, que você pode estar aí postando seu conteúdo, comentando e também seguindo pessoas, e você pode estar aí sendo remunerado, né, ganhando dinheiro para poder estar usando a plataforma, né? É a única plataforma que realmente paga por você estar usando. Aqui a minha conta, aqui são o conteúdo que eu tenho postado. Vou mostrar aqui para vocês o quanto que eu já tenho, 294, acredito que é cento de dólar. Eu posso sacar quando tiver 15 dólares no PayPal. Daí vou fazer o teste, vou colocar aqui 15. Eu não tenho ainda o limite necessário para fazer o saque, né? Lógico que não vai dar certo, mas eu tô aqui só para experimentar. E não deu certo, como vocês estão vendo. E é isso. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Aqui é o meu que eu ganhei, tudo que eu ganhei até hoje, desde que eu estou usando esse aplicativo. 290 e alguma coisa aí de cento de dólares. Aqui é as coisas que eu tenho postado no aplicativo, né? Aí é a capa do meu canal. É isso. Eu vou deixar o link do aplicativo aqui na descrição do vídeo, que vocês possam estar baixando, entrando e se cadastrando aí nesse aplicativo Show TCU, né? Que é muito parecido com o Facebook, né? Muito parecido com o Facebook. A diferença é que você vai ganhar dinheiro por postar, por comentar e também por curtir e seguir. É um aplicativo muito show e você pode estar ganhando uma renda boa, se você souber usar e se você guardar aí muito tempo seu para fazer essas missões nessa plataforma, né? Tá divulgando seu conteúdo. Acredito que a pessoa pode ganhar uma boa renda. Até o próximo vídeo e tchau!